starszy. Yesterday, all my troubles seem so far away. Now it looks as though they're here to stay. Oh, I believe in yesterday. Suddenly, I'm not all the man I used to be. There's a shadow hanging over me. Oh, yesterday came suddenly. Why she had to go, I don't know. She wouldn't say. I said something wrong. Now I long for yesterday. Yesterday, love was such an easy game to play. Now I need a place to hide away. Oh, I believe in yesterday. That's why she had to go. I don't know, she wouldn't say. Yesterday, love was such an easy game to play. Now I need a place to hide away. Oh, I believe in yesterday. Why she had to go, I don't know. She wouldn't say. Olá Jorge, boa noite. Boa noite, Miguel. Olha, sabes bem que, pá, que eu gosto imenso de ti desde o início, pá, não há novidade nenhuma sobre isso, independentemente da concorrência e dessas coisas todas, gosto imenso de ti. Não acho que tenha sido a melhor coisa do mundo em relação ao que tu fizeste aqui, espero ver-te noutras coisas. Eu não tenho nada contra nunca quando alguém vem aqui fazer alguma coisa que é única. E, pronto, de alguma forma, tu fizeste aquilo que é único. Eu prezo muito isso. É só isso. Muito obrigado. Muito obrigado, Miguel. Parabéns. Olá, Jorge. És o maior, diz ali aquele senhor. E eu, por norma, até concordo com aquele senhor. Agora, acho que tu... tendo ficado a semana passada no Bottom 2, não é? Acho eu que deverias ter querido ir mais longe, dar mais longo o passo, querer subir o degrau, aquilo que tu lhe quiseres chamar. Não foi o pior Jorge que aqui passou, com certeza, mas também não foi o melhor. E nós hoje precisávamos do melhor Jorge. Obrigado, Paulo. Bom. Olá Jorge, boa noite. Olá Sónia. Eu cá acho que é normal que para algumas pessoas seja aborrecido ver-te fazer sempre a mesma coisa ou o mesmo género de coisas e transformares todas as canções um bocado à tua medida. Mas é essa a ideia. O Tom Waits canta sempre da mesma maneira, não é? Não. E como quem diz o Tom Waits, diz imensos outros artistas que encontraram o seu caminho.
seu género e o seu estilo musical, e é para isso e é por isso que têm fãs e seguidores há tantas décadas. E eu acho que é um bocado isso que tu fazes. Para alguns parece aborrecido, parece paciência, mas esse é o teu género. E eu acho que tu tens uma voz super interessante. Eu não estou aborrecido. E transformas, eu não estou a falar contigo. E transformas todas as tuas canções, e todas as canções, aprias-te das canções e fazes-las tuas. Eu acho isto super interessante. Claro. Eu adorava ouvir-te cantar canções tuas, porque deve ser muito mais majestoso, porque a tua voz é extraordinária. E eu continuo a gostar muito de ti, Jorge. Muito obrigado, Sam. Meu querido Jorge. Graças a Deus, nem todos os quatro somos surdos. Há dois que não são surdos, a Sónia e eu. E alguém ainda fala alguma coisa, né, que faz sentido. E então agora vou ter mesmo de contar o que é que aconteceu. Esta não era a música do Jorge, lá para casa. Esta não era a música do Jorge. Nós tínhamos programado outra música, chegámos ao ensaio e reparámos que aquela música que o Jorge ia cantar não era, de facto, a que se adequava. E tivemos que fazer aquele twist rápido, coisa que não aconteceu a estes energúmenos. Twist and shout. Nunca. Exatamente, tínhamos que fazer o twist and shout e acabou por não funcionar. E tivemos menos de três dias, para preparar esta versão e para encontrar uma solução que nos deixasse mais à vontade e menos constrangidos do que com aquela do twist and shout. E eu acho que tu conseguiste fazer, Jorge. E eu acho que lá em casa... peço sinceramente às pessoas que lá em casa entendam tudo isto que aconteceu e saibam que ser artista também é isto. É chegar a um ponto de que tem que se entregar, não é aquilo que eu quero entregar, eu vou ter que entregar outra coisa e rapidamente virar e fazer isto que ele fez aqui. Este é o Jorge que chegou às audições, este é o Jorge que nos apresentou as primeiras músicas. Esse és tu. Obrigado, Jorge. Muito obrigado, Paulo. Por tudo o que tu deste aqui de ti hoje. E votem. E votem. Sempre. E votem. Jorge, 3 dias de trabalho árduo. Desafiado a cantar esta música. 3 dias de trabalho árduo, estava eu a dizer. Foram 3 dias de trabalho árduo. E desafio conseguido? Eu senti-me muito bem a cantar assim. Eu senti-me mesmo bem. E é assim que a música reside dentro de mim. Muito obrigado a todos. Além de todos os teus fãs, que já são muitos, tens alguém que está sempre, sempre a apoiar-te, certo? Tenho muitas pessoas que estão sempre a apoiar-me, nomeadamente a minha mulher, a minha avó, a minha mãe, para quem eu peço uma grande salva de palmas. O pessoal todo que veio de longe, que está sempre cá comigo. Obrigado a todos. Sempre contigo. João, estás com quem? Ao meu lado tenho, possivelmente, uma das maiores fãs do Jorge. Número 1. Exatamente, mas vocês casaram 15 anos, 15 anos, 15 dias antes da primeira audição do Jorge e de repente, 15 dias depois, ou pelo menos um mês, dois meses depois, ele é uma estrela aqui no Fator X. Como é que estão as coisas? Estavas à espera disto? Isto é a lua de mel mais original. Exatamente. Muito bem, e lua de mel, esperemos que esta lua de mel continue. Não deixe que o sonho do Jorge vá por água abaixo, por isso mesmo tem de votar. E o número do Jorge é o 760-200-405. 760-200-405. Aplausos para o Jorge!